Bom dia, receba essa palavra de conforto para a sua vida hoje. Humilhai vós, pois debaixo da potente mão de Deus, para que o seu tempo vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Sejam vossos costumes sem avareza, contentando vós com o que tendes, porque ele disse: não te deixarei, nem te desamparei. E ouvi uma grande voz do céu, que dizia: eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles, e será o seu Deus. E Deus limpará de seus olhos toda a lágrima, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Porque, como as aflições de Cristo são abundantes em nós, assim também é abundante a nossa consolação por meio de Cristo. Porque não desprezou nem abominou a aflição do aflito, nem escondeu dele seu rosto. Antes, quando ele clamou, ouviu. Amém. Meus amados, querido irmão, diz comigo neste momento: a vitória é nossa em nome de Jesus. Mais uma vez, a vitória é nossa no nome de Jesus.